Um dia tá tudo bem. Eu aceito casar contigo, eu te amo. No outro, as coisas mudaram. Sai daqui, Paulo. Eu te amo. Você não tá ouvindo o que a minha filha tá dizendo, não? Sai! E pra você não se perder na história, a gente repete todos os capítulos da semana. Aleluia! Estamos salvos! Maratona da Cor do Pecado. Domingo, a partir de 7 da noite, no Viva!